Aí, estamos aqui fora, entramos aqui agora, ó. Dá um 360 aí. Galerinha com a gente. Oi, ela quer muita coisa. Aqui, ó. Vem. Que isso, moca em minha casa. Cozinha. Uma comidinha pra nós. Aí, ó. Ó, macarrão, salmão. Deixa pra cá, acho lá. Banheirinho. Banheirinha furreca. Cabinho do capitão. Você tá mostrando o que é, velho? Cala a boca. Deixa eu abrir. Ó, uma suíte aqui. Aí, dois banheiros aqui, ó. Banheirinho aqui com chuveiro, tudo completo. Outro banheirinho aqui. Um banheiro, jacuzzi, tudo. Vamos ver os outros quartos. Mais um aqui com 2 camas. Também tem a suíte, também tem quartinho aqui. Suíte, banheiro, televisão. Mais um pra cá. Também suíte. Lá em cima. Esse aqui tá trancado. Explorando. Vamos olhar aqui, ó. Hello, sir. How are you? Good, sir. Ó, a cabinezinha aqui cabe uma galera aqui. Calma aí, deixa eu descer aqui. Vou voltar aqui pra cabine de cima. Aí tem mais aqui, ó. A cozinha, completinha. Vem até com o chefe a cozinha. Aí a TV aqui, ó. TV é mais bom. Olha muito bom, né? Olha em cima. Olha em cima. Aparecer aqui em cima, cobertinha, mais comidinha, camarão. Barzinho completo. Hello, sir. How are you? How are you? Would you like to start? Start? Yeah. Of course. Caprioscas or maybe some Caipivótica, caipirosca. caprioscas. Any particular bom. flavor? Hambúrguerzinho aí.